ataque das criaturas mágicas é passando por esse portão. Isso deve ser uma infestação de diabretes. Quando vocês três terminarem de mexer com os diabretes, a aula de trato de criaturas mágicas é por aqui. É com você, Harry. Podemos explorar um pouco ou seguir Neville até a aula. Eca, sai de cima de mim! Temos uma infestação de diabretes em nossas mãos. O que podemos fazer para ajudar? Apenas lance um feitiço no poço para atrair o enxame. Terão que trabalhar juntos para se livrar deles. Se não se livrarem de todos os diabretes na primeira vez, podem tentar quantas vezes quiserem. Vocês ganham uma carta cada vez que derrotarem o enxame. Se conseguirem se livrar de cada um dos diabretes no poço, ganharão todas as 5 cartas. Mas não será uma tarefa fácil. Disse que ganharíamos todas as 5 cartas da série se afastássemos de vez todos os diabretes.
Hermione.